Olá pessoal, eu sou Erlan e venho convidar vocês a participar deste canal. Este novo canal onde eu irei expor a minha vida, o meu dia a dia, e se você gosta de natureza, aventuras, animais, criações e plantas, vem comigo. Quero vos levar a minha rotina, tudo que eu faço, tudo que eu gosto de fazer, e espero estar aprendendo com vocês e vocês comigo. Vem comigo, vamos desbravar este mundão e vamos nos alegrar ainda mais.